Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Vou mostrar agora para vocês como é que ficou a cozinha finalizada. Tá tudo que a gente fez, que eu mostrei nos outros vídeos da reforma e assim qual foi o resultado, que eu amei muito. Ó, deixa eu mostrar para vocês. A gente trocou a pia, né? Já expliquei que a gente trocou a pia, a portinha embaixo da pia, a gente instalou ela do lado oposto. E ela ficou parecendo nova, tá? Ó, a faixinha. Não sei se vocês lembram, quem viu os primeiros vídeos, a faixinha ela era de frutinhas, uma faixinha antiga, né? E a gente colocou as pastilhas por cima. Ó, não sei se dá para vocês verem. Ficou ótimo, tá vendo? Ela não ficou aquela coisa assim pra fora saltada. Ela ficou bem certinha, não ficou muito. Dá pra ver que foi colocada por cima, mas ficou ótima, tá? Tá meio bagunçadinho aqui ainda, que eu vou comprar um porta-detergente com esponjinha. Vou arrumar aqui, tá? Mas tá ótimo. E vou mostrar os armários. Olha, gente. Eu achei que os armários ficaram parecendo armário planejado. Tá vendo? A aberturinha que ficou aqui do lado e ali em cima. O marceneiro amigo nosso disse que ele pode fechar, né? Depois, se a gente quiser, só colocar uma madeirinha ali para fechar e em cima. Dá para fazer isso, tá? Desse lado aqui, a gente colocou cinco peças, tá? São dois basculantes de 60 ali, um armário de três portas no meio e dois basculantes de 70 aqui em cima da geladeira. E eu, gente, amei esses armários. Olha, eu não sei se outras lojas têm qualidade, mas esse armário, ele garantiu que é de qualidade. Ele é muito bom. Assim, a princípio, a profundidade dele, eu achei ele muito grandão. Achei que ia ocupar muito espaço, porque ele tem 38 de profundidade. Mas foi ótimo, porque cabe muita coisa mesmo. Aqui desse lado, olha. Deixa eu mostrar. Daqui assim. Tá vendo? Tem bastante armário. Antes eu não tinha lugar para guardar as compras, para guardar nada. E agora tenho bastante espaço e ficou espaçosa a cozinha. Ela não ficou apertada. Isso que é bom, tá? Aí a gente colocou três peças. Não sei se eu consigo, porque a cozinha é pequena, para poder mostrar direito. Tá vendo? Coloquei três peças de 60 centímetros, né, de largura, mais três basculantes de 60 embaixo, tá? Então são as três portas em cima e três basculantes embaixo. Quando chegou esses armários, que eu vi o tamanho dessa porta, eu fiquei até assustada. Falei, meu Deus do céu, a porta é enorme. Ó, tá vendo quando abre? Mas deu tudo certo, porque ela ficou no alto, então a gente fica embaixo da porta. Muito bom. Outra coisa, ficou alto, né? Ficou tudo alto. Esses aqui a gente tem assim acesso melhor, mas os outros ficaram altos. Então não tem jeito. É assim, cozinha pequena para você ter espaço, tem que ser no alto mesmo. Então eu pego o banquinho, tá? Esses banquinhos que eu fiz aqui, eu uso para subir e tem também a escada, né? Aí aqui, deixa eu mostrar essa bancada. Gente, essa bancada aqui fomos nós que fizemos, meu marido e eu, tá? A gente bolou uma bancada aqui porque eu não queria ficar sem nada aqui embaixo. E os balcões que tinha para vender, pronto, eram de 52 centímetros, muito largo, igual o que tinha antes aqui. Aí, sendo largo, a cozinha fica muito estreita, né? Então ficou uma boa circulação, ó. Vocês estão vendo? Ficou ótimo o espaço para circular. Porque essa bancada, ela tem 26 centímetros somente, né? Parece ser pequena, mas ficou um espaço ótimo. Dá para tomar um café, dá para apoiar as coisas aqui na hora que vai cozinhar, né? Dá para fazer um bocado de coisa. E aqui embaixo, ó, a gente fez também, tá? Tipo nicho, né? Vocês estão vendo? A gente colocou com mão francesa embaixo, tá? Aqui, ó, ele colocou esses Lzinhos, tá? Em cima e embaixo para prender, né?
E aqui a gente coloca os talheres para ficar bem à mão. Aqui são os panos de prato na cestinha e a sanduicheira. Então, assim, ficou ótimo porque eu não tenho gavetas mais, né? E faz falta gaveta para colocar pano de prato, para colocar os talheres. Então, ficaram aqui, ó. Os utensílios ficaram aqui, os que eu mais uso. Aqui ficaram os panos de prato e aqui os talheres, né? Então, ó, estão protegidos e a gente tem acesso aos talheres. E assim, essa madeira aqui a gente comprou no Leroy Merlin, é MDF. Tá? A gente chegou lá com o nosso projeto, as medidas, eles cortaram e para colocar essa fita de borda aqui, ó, lá eles colocam também, tá? Mas tinha um custo mais elevado. Aí a gente resolveu a gente mesmo é colocar. Dá para você comprar o rolo de fita, era R$ 11. Ó, de madeira aqui para fazer tudo isso, essa bancada, prateleiras aqui da lavanderia, ó, duas, tá? E duas é pro meu filho ainda para fazer na casa dele. Deu R$ 150. Então aqui deve ter dado uns R$ 120 de madeira. Deu um valor bem baixinho. Assim, eu considero baixo porque aqui tem 2,10 metros de bancada. Tá vendo? Então, aí você pode comprar a fita de borda, a cola de contato e assim, é você mesmo colar. Nesse caso aqui, o nosso amigo colou, o marceneiro. Tem um amigo marceneiro, é bom nessas horas, hein, gente? É muito bom. Porque aí ele, essas coisinhas assim, ele faz pra gente. Tá? Então, é assim, é esse armário aqui, sapateira, eu já tinha, porque eu comprei ele lá no Exército da Salvação. Tá? Um armário ótimo. É de MDF também, tá? Que a gente coloca os sapatos, olha. Tá? Esse aqui foi um achado. Esse armário é excelente. Aí a gente colocou a bancada seguindo a largura do armário, tá? E aqui eu vou arrumar ainda, porque eu preciso comprar as cestas, né? As cestinhas, tudo assim, iguais, na cor azul ou preta. Eu quero colocar bem, assim, ajeitadinho. Por enquanto aqui tá assim, mas tá ótimo do jeito que tá já, as minhas plantinhas. E eu tô amando, porque ficou ótimo. Aqui, essa parte aqui do tanque, ó, tem o lixo embaixo, ficou espaço vazio ainda embaixo do tanque, tá? Eu pensava até em fazer um gabinetezinho embaixo do tanque. Pode ser que eu faça mais pra frente, mas agora no momento não, vai ficar assim. Coube a escada aqui do ladinho, a máquina, a secadora, tá? E o varalzinho de toalhas, ó. Aí no caso aqui, ó, eles ficam escondidos, porque eles ficam atrás da parede, tá? Antes eu tinha um varalzão na frente da janela. Que ficava as roupas com cheiro de comida, bloqueava a iluminação, a circulação de ar. Então eu considero que tá bem melhor agora do jeito que tá. Ah, também eu vou comprar os ganchinhos adesivos para pendurar aqui no cantinho. Eu deixei afastadinho assim para colocar as vassouras, tá vendo? Então eu quero colocar os ganchinhos adesivos porque eu não vou furar a parede de pastilha de vidro, né? Eu quero colocar aqui, tá? Três ganchinhos para pendurar as vassouras. Então ficou tudo bem ajeitadinho. Vocês estão vendo? A cozinha ficou assim, é como eu queria, tá? Bastante armário. A parte de baixo bem livre para a gente circular. Ela ficou assim clean, né? Ficou clara. O micro-ondas eu peguei a prateleira e diminuí a prateleira, que ela era muito grandona. E a gente colou também a fita de borda aqui, que a gente cerrou. E ele ficou embutidinho ali, achei que ficou ótimo. Aí é isso, gente. Ficou assim. Ah, esses armários, eu comprei nas lojas Marabrás, gente. Assim, as pessoas pensam, né, que essas lojas só vendem coisas que não têm qualidade, esses armários que já são aqueles jogos prontos, mas não, tá? Essa linha da Capesberg. Eu comprei essa linha Solaris porque ela é 100% MDF, não é só as portas, tá? A caixa, o fundo, as prateleiras, as portas são MDF. Então eu comprei por causa disso. E você pode montar como você quiser, porque vende por módulos, né?
Então, assim, a gente escolheu os módulos, deram 11 módulos no total, e assim, esses armários todos aqui, tá? Desse lado e desse lado, que é armário pra caramba, muito armário, deu 2.100. Então eu considero um preço excelente, porque eu fui naquelas lojas lá que faz assim planejado e era de MDP, deu 7 mil reais. Então ficou alto para mim. E 7 mil reais, assim, chorado, depois de chorar, porque deu 10 mil. Aí chorando, chorando, a gente chegou no 7. E quando eu fiquei sabendo que era de MDP, tá, eu falei: não, não vou levar. 7 mil reais, uma cozinha de MDP, aglomerada MDP. Eu falei: não. Aí a gente pesquisamos e achamos da linha Capesberg Solares, tá? Assim, indico, acho ótimo, achei ótimo. Daqui um ano eu falo, tá? Como que estão os armários. Os puxadores, ó, são de alumínio, tá? Deixa eu mostrar. Vocês estão vendo? É de alumínio. Embutido, ó. É diferente, né? Eu gostei. Tem essa abertura aqui. O material, a fórmica dele é ótima para limpar, tá? Não precisa usar nenhum produto, é só um paninho úmido. Um paninho úmido e paninho seco. A fórmica é ótima. Eu gostei. É duas cores que eu queria assim mesmo, tá? Assim é. Nesse caso aqui é carvalho com branco. Tem outras cores também. Super indico, gente. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado, tá? De ver como ficou, né? O final. Eu gostei bastante. Achei que ficou ótima a cozinha. E se você quiser comentar alguma coisa, tá? Pode comentar aí. Desculpa a filmagem desfocada, porque ela começa a desfocar. Não sei por que esse celular não colabora. Mas obrigada, gente. Curte aí se você gostou. Um abraço.